menina que gosta de descobrir as coisas e nessa descoberta vai se entendendo. O que aprisiona fenece, o que liberta traz vida. E é aqui que eu estou, né? Maviael Melo, pernambucano de Guaraci, no Vale do Pajeú, trazendo um pouco dessa infância em uma obra infantil, que é o Espírito das Cores. Eu sou poeta, cantador e arte educador, mas a pandemia me trouxe a curiosidade pela escrita literária. E aí o meu livro mais recente é o Espírito das Cores, que trata justamente de uma infância que pretende descobrir as coisas, pretende arquivar as coisas na memória, e com isso a escrita foi fluindo com várias cores, um colorido muito bem divertido. Então, o Espírito das Cores, que é essa obra, é uma obra que foi escrita em 2022 e especialmente dedicada à minha neta e o meu filho mais novo, que também já com 3 anos, curioso. Então eu fiz um livro também para eles. O Espírito das Cores traz nessa sua visão de mundo um colorido que desperta. Então o Espírito das Cores traz essa ótica do visual da cor. E no livro, a Manu, que é a personagem principal, tudo que ela coleciona, o que ela desperta, o que ela acha no meio do seu dia a dia, ela vai registrando pela cor, né? Então a cor tem para ela uma importância muito grande. E no decorrer da história, ela é apaixonada por borboletas, então no decorrer da história ela encontra uma borboleta muito diferente, e aí ela pega essa borboleta para colecionar essa borboleta, e aí as coisas começam a acontecer, as cores começam a mudar. Mas ele trata um pouco disso, da importância do cuidado, né, do aprender a cuidar, do deixar fluir também o que é de fluir, deixar livre o que é de ser livre, né, e guardar apenas o que é possível guardar na memória ou em arquivos que não atrapalhem o movimento ambiental. Eu acho que o livro também traz essa preocupação com a questão, com a relação da vida com o meio ambiente, da vida com o outro. Ele é voltado para um público infantil, né? O livro já foi adotado em algumas escolas aqui em Petrolina e já foi adotado em alguns municípios na Bahia, e para o ensino fundamental 2, ensino fundamental 1 e fundamental 2. Então é um livro que traz para essa turma dos 8, 9, 10, 11 anos. Acho que isso é o foco principal, o alvo básico. Mas, na verdade, qualquer pessoa é criança e pode pegar o livro e vai se identificar também de alguma forma, porque todos nós ainda temos uma criança dentro da gente. O livro foi ilustrado por Adélia Oliveira. Está muito bem ilustrado. O livro foi editado e publicado pela editora IMEP, lá de Fortaleza. E quem quiser adquirir o livro aqui em Petrolina, ele tem ali na Livraria Estampa e no Sebo Ribuliço. Meu Instagram é maviaelmelo, @maviaelmelo. É só entrar em contato e a gente manda deixar.